quando eu passei Não. em medicina, o meu pai não tinha R$ 18 para pagar o xerox. Eu tenho um colega na medicina que o pai vendeu a casa de R$ 500 para pagar a faculdade. Quando eu entrei na faculdade, era um curso muito elitizado. E aí aquilo me chamou muita atenção, sabe? E aí que eu comecei a ajudar e compartilhar meu método. Eu nunca tinha pensado que eu ia fazer isso. Não era meu objetivo era ser médico. E aí eu me incomodou aquilo, eu pensei, eu não posso criticar, não é culpa dos caras que eles têm dinheiro, mas eu posso fazer algo para mudar. Como que eu posso fazer algo para mudar? Posso compartilhar meu conhecimento. Como eu falei, eu queria ter conhecido seu método antes, porque eu fiquei muito tempo no método tradicional até te conhecer, né? E E ele te de ajudou? fato, o método? O tradicional te ajudou? Ou te prejudicou? Não. Prejudica, porque assim, eu não vou dizer nem que ele não funciona e que funciona, acho que todos nós somos muito singulares, mas eu acho que o método tradicional te desgasta, né? Acho que ele te desgasta muito, assim, num nível que é inimaginável, né? E quem não tem E aí eu queria. condições assim, tu acha que ele foi feito para quem não tem condições? Porque vamos imaginar no teu caso aí. Se pode acontecer de você não conseguir passar e nós temos que trabalhar com essa probabilidade. Ano que vem, o que que a tua mãe vai falar? O que que a tua tia vai falar? O que que a tua família vai falar? E se tu não passa ano que vem? No outro ano tu em casa olhando para a tela do computador e dizendo que você quer ser médica e o resultado não vem. Porque o cara Então. que vem com uma família com condições, a família tem noção disso. A família tem noção que quando o cara passar, pum, o cara mudou de vida. Virou médico, mudou a vida do cara. Então a família sabe e vai Sim. investir isso. Mas o cara que vem com poucas condições, a família não é palpável isso. Tanto que quando eu passei em Não. medicina, o meu pai não tinha R$ 18 para pagar o xerox. Eu tenho um colega na medicina que o pai vendeu a casa de R$ 500 para pagar a faculdade. Tu entendeu a Exatamente. discrepância de mentalidade? Eu Meu pai, ele falo deu um porque, tapinha nas costas. Boa sorte, te vira. E assim, não estou querendo menosprezar, minha mãe também foi a mesma coisa. Não estou querendo menosprezar, eu sou muito orgulhoso. Se eu não tivesse nascido sim, com esse pai, com essa mãe, eu não seria quem eu sou. Então eu sou muito não seria grato quem eu por sou. eles. Mas tu entende que tem uma discrepância de mentalidade? Muito grande, Léo, muito grande, porque, tipo assim, que nem eu tava conversando esses dias, né? Eu tenho uma amiga que ela é concursada, né? Ela trabalha, ela tem carreira militar, ela. Foi concurso. Ela não é médica, ela é enfermeira e farmacêutica, só que ela passou em dois concursos, né? E assim, ela é uma pessoa que eu também me inspiro muito, porque ela não. Porque ela já tem uma base muito grande de estudo, né? E eu falei que eu tinha vontade da medicina, mas claro, né? Como todo pobre fala, a gente tem medo, porque eu não posso ficar 4 anos tentando, 8 anos tentando, 7 anos tentando. Eu tenho Nem uma precisa. casa, na verdade, uma vida, né? Eu não tenho casa própria, eu tenho a minha mãe, mantenho o custo de vida meu e da minha irmã. Minha mãe é mãe solteira, então não, eu não tenho uma realidade que eu falo, nossa, vou ficar 4 anos tentando, sabe? Ou eu posso ficar 4 anos tentando no método tradicional, não posso me dar esse luxo, né? Então, é por isso que me chamou bastante atenção, porque finalmente eu achei uma pessoa que tem o mesmo ponto de partida que o meu. Não tem uma mãe que vai pagar 1.000, 2.000, 3.000, 4.000 numa bolsa 50%, né? Muito menos material, 300, 400, R$ 2.000 em livro. Então foi o que me chamou a atenção, uma pessoa que fala, tem jeito, né? Porque todo mundo fala pra gente que medicina não é pra pobre. O Muita tempo gente. todo. E eles se incomodam muito, né? Dói na alma deles saber que Sim. eu não preciso pagar a faculdade. Dói, dói na alma deles. O cara Exato, sente, entendeu? Vê ali um cara que veio do menos zero, não tinha nem um pouco de condições, e o cara passou longe dele, né? Porque ali, tu pensa exatamente. hoje, por exemplo, faculdade particular é só tu botar o nome na lista, né? Um vestibular financeiro. Entendeu? Quem tem dinheiro vai lá e faz. Quem não tem, não faz. Agora tu pega, por exemplo, ProUni. É o Brasil inteiro. Tu acha que o cara lá do Nordeste, do Amazonas, do Pará não quer fazer medicina de graça? Ele vai para onde for. E vice-versa, o cara do Rio Grande do Sul também. Então tem essa dinâmica. Agora tu bota um SISU da vida. Quem não quer fazer uma federal? Tu entende que o buraco é mais embaixo? A pegada é diferente. Então, assim, quando o cara vê, né? E aí dói na alma do cara, porque não aceita. Porque como é que ele vai Não, e você justificar? fazer a escolha. Hoje em dia, o simples fato de você escolher a medicina já dói nas pessoas. Dói. Você ter o peito de falar, não de falar, ah, eu quero ser, eu vou ser médico. Você falar que você vai ser, fere É as diferente. pessoas. Porque você não tá falando, ai, quando, não, se eu passar, você tá falando, não, eu vou ser médica. Até 2000 e tantos eu vou ser médica. Você já dá uma data, né, que nem eu vi no
no curso, você fala que o cérebro gosta de dar tudo mais, você dá uma data para isso acontecer, as pessoas se chocam, né? Então, eu passo bastante por esse período de julgamento, né? Eu tenho 18 anos, eu fiz 18 anos na semana passada, para você ter uma noção, né? E a sua família já te bota uma pressão de, tipo, não, não escolhe isso, vai para outra que é mais rápido. Daqui a pouquinho você tá formado, só que eu não quero qualquer coisa, né? E eu tenho o direito de escolher o que eu vou ser.